Professor, no caso, as tríades servem como notas de descanso, ou seja, eu posso improvisar dentro da escala, mas as notas de descanso têm que ser uma das tríades. Aqui os acordes são grafados com sétima, ou seja, acorde de quatro sons, tá bom? Vamos, a gente considerar a tríade, é só tirar a sétima. Ou seja, temos várias tríades aqui: Dó maior, Ré menor, Mi menor, Fá maior, Sol maior, Lá menor. E a tríade de si diminuta. Aí, olha só. Serve como notas de descanso, ou seja, eu posso improvisar dentro da escala, mas as notas de descanso têm que ser uma das tríades? Não precisa. A tríade e tétrade possuem o som básico do acorde. Esse acorde aqui é esse som. Dó, Mi, Sol, Si. Ou em outra ordem, a sonoridade vai ser a mesma. Possui essa sonoridade. Essas são as notas das tríades. Agora, eu posso parar numa outra nota. Parei na nona, tá? Então, as notas que não são da tríade e tétrade vão ter outra sonoridade. E aí podem também ser paradas, parar nelas. E a quarta, no caso do Dó com sétima, do Dó com sétima maior, vai gerar um choque, que a gente falou agora há pouco aqui na live. E aí vai incomodar e você resolve para terça, você sai dela um pouquinho. Vamos lá. Eu vou colocar aqui o acompanhamento com esse campo harmônico e aí vou parar em outras notas. Aliás, vou fazer parando nas notas das tríades e depois eu vou fazer parando em outras notas. Som básico. Agora eu vou parar nas tensões, ou seja, nas outras notas. Olha só, as tensões dá outro sabor, né? Fica até mais sofisticado, porque a gente fugiu do som básico, do som que a gente já está escutando ali. O piano já está tocando essas notas. Se eu toquei outra, eu acrescentei um valorzinho, tá? E aí, o bacana é a gente dosar. Agora eu quero tocar o som básico do acorde. Agora eu quero tocar um som ali das tensões dessa escala. Então a gente vai dosando. E aí a gente precisa saber exatamente quais são as notas da escala. Tá legal? Então pode parar nas notas do acorde, que são ótimas, vão funcionar perfeitamente, não tem como dar errado. E nas outras você pode parar, e aí de repente uma notinha ali vai gerar uma tensão mais forte, e aí você troca. O que não pode é o seguinte: você tocar uma nota dessa, levar aquele choque e parar. Ou seja, fica feio, porque você parou, apenas porque você parou de tocar. Agora, se você resolve, não tem problema. Aquela quarta lá, né? Que todo mundo. Ah, meu Deus, é a quarta. Se eu parar, olha só. Ficou feio. Entreguei, todo mundo vai rir. O que que aconteceu? Ih, Alex,
pisou na bola, hein? Agora, se eu faço a mesma coisa e dou uma corrigida, cara de pau ali e continuo. Então, o que não pode é a gente parar. Até porque, em muitos momentos, a gente vai errar. Muitos, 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 muitos. Algo vai sair como a gente não esperava. Principalmente no início. Por quê? Eu não sei a altura das notas, eu sei as notas da escala. Lembra que a gente falou no início? Eu só sei as notas de Dó maior que elas funcionam. Então, eu não sei a altura. Às vezes tu vai errar. Ih, toquei uma nota fora. Agora, se eu parar e. Ah, meu Deus, me lamentar não resolve. Agora, se eu percebi e já tentei improvisar com ela ali, eu já vou ganhando experiência. Agora, também não tô falando que não tem problema tocar a nota errada, tá, galera? Não me interpretem mal. A gente tem que tocar as notinhas certas, procurar. É tudo dentro, só que acontece de tocar, vai, a gente vai errar. O tempo todo a gente tá errando. A gente tem que aprender com o erro. É até por isso que a gente pratica para errar menos. Mas se errar, abaixa ali, continua e na próxima procurar acertar melhor. Opa, você acabou de assistir um trechinho de uma das nossas lives que acontece sempre às 19 horas no nosso canal do YouTube. E muitos amigos estão tirando dúvidas que carregava ali, ó, durante anos com eles. Então não fique de fora, hein? Participe também, deixe a sua sugestão de conteúdo, deixe a sua dúvida aqui nos comentários. Clique no inscrever-se aqui embaixo, ative o sininho e seja muito bem-vindo à família Viva Música. Então, já te espero na próxima live às 19 horas. Forte abraço e viva a música! Esse é o Alex, o Sérgio.